daqui, eu não tô aguentando mais. Só um pouco. Gente. Tá legal. Mas não esquece de trazer bebida. Acabou meu combustível. Melhor assim. Você fica um saco quando bebe. Dá dinheiro. Vai. Adeline, toma cuidado com quem você fala. O que o idiota tá fazendo aqui, hein? Eu não faço a mínima ideia. Deve estar procurando alguém, né? Agora você que não é. Ela deve estar procurando a Bia. Não, isso é impossível. A menina tem cabeça. Ela não ia desaparecer assim. Acontece que ela descobriu que você não é o herói que ela pensava que você é, né? Ela pirou de vez. Vou lá. Eu tô a fim de saber o que aconteceu com a minha filha.